Você pode procurar indo um por um, não precisa ser pesquisando aí não. Eu quero mudar a minha personagem. Dá pra fazer isso, não sabe? Mas eu não lembro. Sai daí pra gente ver. Que bola, né? Pra sair daí. Arte. Aí, não, direita. É de novo, mais uma vez. Aí, aperta aí pra mim. Aperta a bola. Select, que é o lado do start. Esse? É. Até você mexeu, né? Eu consegui, mas... É, tenta aí, ó. É, vê esse aqui em cima. Isso, que tem um cachorrinho do lado. Claro que não, é pra botar pessoas. Ah, tá, não é pra botar você não, né? Não. Botar pessoas desse lugar. Pensei que fosse aqui. Pizza?
casa? Cadê minha casa? A gente tá escuralhado. Onde eu posso ir? E vai! Ai, que... Onde eu posso ir? Calma, eu acho que eu já escolhi o mundo. Eu acho que é o que a gente mora, não sei. Planeta Terra normal. Sabe que tem coisa que faz nesses botões aqui, né? Nesse, nesse, naquele e naquele. Qual? Nesse? Não, aqui, ó. Esse. Não, no controle, aqui, ó. O que faz? Mas faz alguma coisa. Faz eu virar ela. Caraca! Gostou? Dá pra falar aqui, né? É, mas não precisa encostar muito, muito não, porque é alto. Assim é muito alto, filho. Não faz isso. Sério? Ana, não faz isso, tá muito alto. Ninguém vai te ouvir. Quantas pessoas? Mas fica aqui. Olha só uma rainha. Eu não mudei. Uau, mais uma mulher. Ele pode entrar na piscininha. Esse bicho até pode, eu acho que nadar. Oh, pode até nadar. Poxa. Oh, esse fofo sabe nadar. Babaca! Caramba. Ai, mais uma rainha. Oh, princesa. Uau, um cavalo. Mas eu tô amando esse bichinho fofinho. Uau, olha só que fofura! Aquele é o bicho! Um rei! Uau!
acho que um mal tá vindo me matar. Até que ele não me bate. Hã? Eu acho que porque eu não bati nele. Deve ser. Tudo de boa. Então tudo de boa. Eu acho que porque eu também sou má. Tudo numa boa. É, uma mulher do bem. Os maus devem matar ela. Será? Não, eles são um rei, eu acho. Um rei bonzinho. Ah, é um rei bonzinho. Olha só, ele tá em cima de uma vaca. Pai, o cara tá em cima de uma vaca. Caramba. Que legal, né? Onde ele tá indo? Vou seguir ele. Não, segue. Ele deve estar brincando com a gente. Na verdade, ele deve estar brincando com o bichinho. Vou seguir ele. Na verdade, onde ele mora? Ah, já tá ficando escuro. Eu tô amando essa terra. Deixa eu vir aí, a velhinha. Ai, mais um mal. Um bruxo em cima de uma velha. Um porquinho. Eu tô muito essa terra. Fica grudando o sol lá não, pai. Grudando o sol lá não. Que é isso? Ficar no celular. Assim. Ficar olhando eu. Ah, na verdade já escureceu. Na verdade eu não sei como dormir. Ai, meu Deus, um mal de novo. Mais um mal. Vou botar policiais. É, minha ovelhinha. Tá ali embaixo, ó. Olha pro lado. Pra lá. Olha lá. Ai, mas ela foge de mim. Aperta o... Isso. Tem um chão. Uma aranha! Nunca quero perder minha ovelhinha. Então como é que eu vou fazer a casa? Só um cercadinho se der, né? Consegue montar coisa em cima da ovelha? Não. Sai dela, deixa ela andar um pouquinho, não chega perto dela, senão ela foge. Aí você tenta montar alguma coisa em volta dela. E por que ela tem medo de mim? Ou então tu construi uma ovelha, tu não pode construir uma ovelha? Mas eu vou ficar com saudade dessa ovelha. Eu posso até chorar.
essa ovelha? Minha ovelha. Eu acho que sou uma ovelha, mas eu acho que eu posso chamar de ovelha. Ovelha na vida real tem pelo assim. E um esqueleto. E onde eu... Ai, não tem... Ai, que esqueletos chatos. A ovelha pode virar pra mim. E por que a ovelha tá pulando sozinha? Agora ela tá fazendo a pular. Abre a boca! Olha a lua! Uau, parece que tem como eu ir até ela se... Eu... Que é isso? Parece com um meteoro! Aquilo ali que eu acho que é a lua. Ah não, aquilo ali é a... Ele tá caindo. A morte do Guerra das Estrelas. Tipo uma nave gigantesca que dá um tiro muito poderoso. Ou não, ou é a lua, né? Ah, mas eu tô tentando procurar na... Minha nave? Filhotinho. Você viu que fofura? Ah, é um esqueleto dentro da água. Ele é maluco? Caveira que deve ser do mal. Quê? Aquela caveira ali que deve ser do mal. O quê? Aquela caveira ali. Ó. Que caveira? Tem na tua pele. Qual? Mas... Na verdade, o que que é caveira? Olha ali pra cima, tem mais caveira ali. Embaixo da água, olha na água aí embaixo. Ali em cima, tem um ali também. Aquilo é um esqueleto. É, esqueleto é a mesma coisa que caveira. Ai, que santo. O que que tem desse caveira? Ela não faz nada não, eu pensei que ela te atacar. Eu acho que você tá no modo criativo. Meu Deus, olha o que ele faz. É, ele tentou te assustar. Por que ele assusta os outros? É um saco esqueleto, até do Minecraft. Ah, ele morreu. Por que morreu? Eu acho que porque tá ficando de manhã. Ah, deve ser. E aí eles morrem facinho. Os esqueletos no Minecraft morrem no sol. Eu acho que é por isso. Oh, um cavalinho fofinho. Ai, que tá ficando um dia lindo. Ai, uma aranha. Não, isso não é uma aranha, é um pássaro. Eu amo. Ah, eu acho que isso é uma mulher má. Eu tô rolando encontrar ela. Tá vendo que legal? Tô vendo. O que que tá dormindo? Oh, o cavalinho tá dormindo em pé. Fofinho. Oh. Cadê ele? Tem como? Um sapo. Coisa pinha. Na verdade, eu nunca vou sair de perto da minha velhinha fofinha. Ai, que lugar é esse? Mais animais.
20. 20, pra onde eu vou? Eu vou virar pra ela. Aqui. Ai, eu não consigo. É, eu vi. Você viu que legal? Uhum. Bonitinho. Eu tô pulando. Foi tão bonitinho. Agora eu não tô mais. Agora eu tô andando. Ela pode comer agora. Será? Brinca que essa ovelha tá feliz. O caso que tá pulando. Ai, o que tá aqui? Olha só, ela tá em cima da ovelha. Ó, mais uma ovelha. Eles estão correndo igual um psicopata. O que tem? Problema na cabeça. É. Não tem emoção, não sente. Sente a mesma coisa que uma pessoa normal sente pelos outros, entendeu? Quê? Não sente. Ah, deixa pra lá, não precisa falar não. A mesma coisa que uma pessoa normal sente pelas outras. Na verdade... Ela não tem... Assim, ela não tem aquele negócio de desgostar da outra pessoa. Não tem sentimentos bons. Ou tem, mas só que... Passa o limite. Não. É uma pessoa doente. E muitas vezes faz o mal com outras pessoas. Agora sim! Oh, mais uma ovelhinha. Vem até você, tô indo até você, foguete. Onde eu fiquei procurando você? Antes eu fiquei procurando meu foguete. Mas eu achei. Isso aí tá apontando que o meu foguete tá ali. Sabia?
Ai, ovelha, eu vou ficar com saudade. Ai, uma bruxa ou bruxa que eu acabei de ver. Dá pra você cavar um buraco no chão e transformar numa caverna? Quer dizer, furando até uma caverna, dá? Quê? Dá pra você ir furando o chão nesse jogo? Não sei. Ovelha. Tá, gente.